tarde em 3! Voltamos com mais uma aulinha do dia! E hoje, sexta-feira! Isso mesmo, meus amores, hoje sexta-feira! Vamos ficar em casa, não sair, não é? No final de semana. Vamos manter a distância, usar sempre a máscara, o álcool em gel, não é isso? Então vamos manter nossa segurança. Vamos começar nosso dia com a nossa oração, meus amores. Então a tia vai botar a oração para que vocês possam orar e agradecer a Deus pela sua saúde, porque vocês estão com saúde, né? Tem muitas pessoas sofrendo por aí, né? Tem muitas pessoas nos hospitais sofrendo, então estamos aqui para orar. É o nosso papel, orar e agradecer e pedir muito ao Senhor pela saúde dos outros, certo? De todos os nossos companheiros de todo mundo. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja teu nome. Venha a nós do vosso reino, seja feita tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pois teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Paizinho do céu, abençoe toda a minha família. Protege, Senhor, todas as pessoas que estão sofrendo nos hospitais. Abençoe, Senhor, e dai saúde a minhas tias e protege, Senhor, toda a família Ômega. Amém! E perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos. Vamos lá, meus amores, peguem a agendinha de vocês, que a tia vai fazer agora a agendinha, certo? Então pegue a agenda e procure onde tem essa data aqui, ó. Data do dia 12/03. Então procurem essa data aqui, ó. Vamos lá, procurando? Acharam? Vamos começar a fazer? Vamos, né, gente? Vamos começar a fazer a nossa agendinha. Então, no primeiro X, nós vamos escrever o nome atividade na folha. Atividade na não vai dar, tinha que fazer embaixo na folha, atividade na folha. Fizeram? Agora a tia vai escrever aqui embaixo, natureza e sociedade. A tia vai escrever
tu reza. Natureza. Dá uma separadinha. Coloca a letrinha E sozinha. E vamos escrever agora embaixo o nome sociedade. Sociedade. Tracinho. Numeral da página Natureza e Sociedade é a página 29. Quem não terminou, dá uma pausazinha no vídeo, certo? E depois retorna com a tia Dani. Então vamos lá, meus amores, começar a nossa aulinha. E na aulinha de agora, certo? Tia vai relembrar com vocês a leiturinha da semana. Isso mesmo, a leiturinha que foi no caderninho de vocês. E que tia tomou a lição durante as aulas online e as aulas presenciais. Então vamos lá, a tia Dani tá aqui agora com a fichinha de leitura de vocês. Então vamos lá reler tudinho que a gente aprendeu essa semana. Então vamos lá. Nós aprendemos essa semana essa letrinha nova. A letrinha C. C de casa. C de casa. Vamos ler agora aqui embaixo as sílabas da família da letrinha C. As sílabas da família da letrinha C. Então vamos lá. C com A, como é que a tia diz? K. C com O, como é que a tia diz? Col. C com U, como é que se diz? Cu. E C com A, como é que a tia diz? Cão. Vamos lá? Agora sem a tia falar, certo? K. Isso. Isso. Isso, gente, muito bem. K. Co. Cu. Cão. Agora vamos reler aqui as palavrinhas que vocês leram durante a semana. Vamos ler aqui, vou pedir para o tio focar só nas palavrinhas. Vamos lá? Vamos olhar aqui a primeira coluna, certo? Então vamos lá. Nós temos aqui, que letrinha é essa? O. E aqui? K. O. K. O. K. Aqui? Co. E aqui? Co. Co, co, isso mesmo, gente, co, co. E aqui? Cu, e aqui? Ca, cu, ca, cuca. Agora aqui em cima. Ca, que letrinha é essa? I, U, K, I, U, caiu. Aqui agora, K, Co, K, Co, K, Co. Aqui agora. Cu. Que letrinha é essa? É. E aqui? Cá. Cu. É. Cá. Cueca.
gente, que letrinha é essa? Ó. E aqui? Có. O. Có. O. Có. Que palavrinha é essa daqui? Cão. C com ão. Cão. Aqui. Aqui é a letrinha B com a letrinha I. Letrinha B com a letrinha I, como é que a gente diz? Bi. Bi. C com O. Có. Bi. Có. Bicó. E essa foi a leiturinha da semana, gente. Vamos lá, meus amores. Peguem o livrinho de linguagem, que é o livrinho verde. O livrinho de linguagem de vocês. E coloquem na página 10. Olha aqui a página 10. Acharam a página 10 do livrinho de linguagem? Página 10 do livrinho de linguagem. Então, meus amores, nessa atividade aqui, nós temos uma canção, certo? Uma canção do gatinho. Eu não sei como é que se canta essa musiquinha. Tia não lembra como é que se canta essa musiquinha, mas eu vou ler o texto pra vocês, certo? Cadê o toicinho que estava aqui? O gato comeu. Cadê o gato? Foi pro mato. Cadê o mato? O fogo queimou. Cadê o fogo? A água apagou. Cadê a água? O boi bebeu. Cadê o boi? Foi carregar o trigo. Cadê o trigo? A galinha espalhou. Cadê a galinha? Foi botar ovo. Cadê o ovo? O frade bebeu. Cadê o frade? Foi rezar missa. Então, esse é um textinho, gente, onde nós vamos encontrar muitas palavrinhas com a letrinha C. Nós vamos encontrar muitas palavrinhas com a letrinha C. Então, vocês, com bastante atenção, vão procurar aí no livrinho de vocês, certo? Nesse livrinho aqui, nesse textozinho, vão procurar palavrinhas que começam com a letrinha C e vão circular, certo? Procura palavrinha por palavrinha e circulem. Então, meus amores, tia circulou aqui as palavrinhas com a letrinha C que eu encontrei. E nós temos 12 palavrinhas com a letrinha C. Deixa tia contar pra ver realmente se é 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 palavrinhas com a letrinha C. Então, confiram aí para ver se vocês realmente encontraram 12 palavrinhas com a letrinha C. Não esqueçam de colocar a data. 12. Tracinho 03. Coloquem a data de hoje, certo? 12. Tracinho 03. Na atividade, para a tia saber que vocês fizeram atividade hoje com tia Dani, certo? Quem acabou, fecha o livrinho e guarda. Quem ainda não conseguiu achar as 12 palavrinhas com a letrinha C, dá uma pausazinha no vídeo e depois retorna com a tia Dani, certo? E aí, meus amores, vocês fizeram a atividade direitinho? Acharam as 12 palavrinhas com a letrinha C? Colocaram a data também? Muito bem, gente. Agora, a tia trouxe aquela atividade que eu disse que ia trazer para vocês, não é? Aquela atividade com a bolsa, o vasinho, né? De plástico, com uma boquinha grande, certo? Então, procurem um vasinho com uma boquinha grande, assim, ó.
A bolinha, que a bolinha fugiu de tia Dani. Produção. Valeu, produção. A bolinha e uma bolsa plástica, certo? Vou até tirar o nó aqui dessa bolsa pra gente começar. Porque eu tinha feito essa atividade com vocês. Então a tia já tirou aqui o nó que eu tinha feito antes. Lembra como a tia falou pra vocês? Vamos assoprar para encher essa esse saquinho de ar. Vamos assoprar. A tia vai assoprar aqui. E vou amarrar. Então pede para um adulto amarrar, certo? Não precisa deixar o saco muito cheio de ar, não. E cuidado para que o saco não esteja rasgado. Pronto, tia Dani já encheu meu saquinho com ar. E agora, meus amores, nós vamos fazer a atividade. Quem assistiu a aula que tia Dani explicou sobre essa atividade, era assim, o seguinte. Nós colocávamos a bolinha em cima do saco plástico. Tenho que apertar, né, o saco com as duas mãos e a bolinha voar e cair dentro do meu vasinho. Vamos ver se tia Dani consegue, certo? Vou colocar aqui o vasinho mais pra frente e vou ver se eu consigo. Produção, se prepare aí, viu? Porque caso a bola fuja, você pega pra mim, certo, produção? Vamos lá, tia Dani vai apertar e eu vou colocar, vou tentar colocar, jogar a bolinha dentro do vasinho. Vamos lá? Deixa eu aumentar aqui a música. Não foi. Produção vai pegar a bola e eu vou tentar de novo pra ver se a bola cai dentro do vasinho. De novo. Quase! Vou tentar mais uma vez. Eu quero ver vocês aí em casa tentando e conseguindo, certo? Ah! Tia Daninha acertou! Vou tentar mais uma vez pra ver se eu consigo. Gente, tem que ser com as duas mãos ao mesmo tempo, certo? Aperta com as duas mãos ao mesmo tempo no saquinho. Aperta com as duas mãos ao mesmo tempo no saquinho para a bola cair dentro do vasinho. Vou tentar mais uma vez. Quase. Foi longe agora. A produção tá conseguindo acertar mais do que eu. E a Dani vai desistir. Só consegui uma vez. Tá de lado assim. Não vai. Tia Dani conseguiu. Então vocês tentem em casa, certo? Eu quero ver quem é que consegue fazer isso que tia Dani fez.
Tia Dani só conseguiu duas vezes depois de muita tentativa, não é isso? Então, meus amores, agora chegou a hora do nosso lanchinho. Vamos lanchar para ficar fortinho, certo? Então vamos agradecer ao Papai do Céu pelo nosso lanchinho. E depois vocês voltam com Tia Dani no segundo momento, na segunda aulinha, certo? Então vamos lá. Papai do Céu, obrigado pelo lanchinho que eu vou comer. Amém! Vamos cantar a música do meu lanchinho? Meu lanchinho, meu lanchinho, vou comer, pra ficar fortinho, pra ficar fortinho e crescer, chegou a hora de merenda, merenda boa, bem gostosinha, quem foi que fez? Foi a mamãezinha. Agora todos prestem atenção. Papel e casca não se joga no chão. Se joga no... Isso mesmo, gente. Se joga no lixo. Bom lanchinho pra vocês, meus amores. Até já.